Muito obrigada, Sr. Presidente, Srs. Senhores Deputados. Foi o próprio PSD, pela voz da deputada Ângela Guerra, que afundou o CDS não dizendo uma única palavra sobre o projeto de lei do CDS. Porque, precisamente, sabe que o projeto de lei do CDS não acrescenta um único de direito àquilo que está na lei e que está nas práticas médicas. Portanto, Sra. Deputada, Sra. Deputada Fátima Ramos, onde vê guerrilha, nós vemos autenticidade. Onde vê guerrilha, nós vemos respeitos pelos doentes que estão a assistir a este debate, que sabem que deste lado nós não ficamos parados enquanto uns atiram areia para os olhos desses direitos e outros explicam aquilo que está verdadeiramente por trás da intenção do CDS. Muito obrigada.